da merda, isso. Dá um grito, dá um grito, dá um grito. Eita porra. Eita porra. Eita porra, como é que levei, levei. Meu Deus, velho, foi metade da minha vida. Meu Deus. A cocô, agora fodeu. Mas é porra. Cuidado. Passaria muita coisa. Fala dele, pô. Entra a hora aqui. Esse tá machucado, não morre mais, mano. Vai quebrar o osso! Quando ele soltar, vai! Eita! O pintinho, velho! Tá porra, levei um! Tá desgraça, recuperar um pouco. Eita, Juliana! Sai, Juliana, pula, Juliana! Vaza! Vai, Sayuri! Ai, eu tô quicando! Tá desgraça! Vai, desistiu! Quebraram o osso do pintinho, velho! Alguém vai morrer nessa portaria aí! Meu Deus, ele é filhote! Usa o grito, pessoal! Usa o grito! Filhote, alguém cara. Alguém vai morrer. Não sou eu. Você viu só do Fire Force pelo rato. Alguém saiu do grupo. Quem vai sair do grupo? Da vida, pô. Eita. Quebrando regra ao vivo, pessoal. É coisa boa. Dois ou não, vocês estão? Não, putaria tá grande. Vai! Quando ele soltar, vai! Grita, quem puder! Agora! Vai! Sai! Eita, minha vida, meu Deus do céu! Caralho! Tá tudo bem aí, amiguinho? Meu Deus do céu, eu tô com fratura exposta, os órgãos estão pra fora, mas tô vivo. Minha nossa senhora, velho. Deixa eu ajudar dando os gritos aí pra ajudar. É, tá dando gritos também, tá dando os gritos. Eita desgraça, velho. É, pô. Johnny, vem aqui mais pra perto pra pegar o grito. Você não tá ligado, tanto de Paraguai. Com o Johnny, onde que tá sub? A gente vai matar esse bicho de fome, velho. A gente vai arrumar um troféu. Mano, pra a gente pode matar de fome, verdade, Matheus. De fome, de sede. Pode mandar grupo aí, se quiserem. Ah, pode agora não. No meio da putaria. Ah, rapaz, tô dando muita sorte, cara. Estão aqui, desculpa nisso, né? Bota a mão na frente da câmera aí, Leandro. Ok. Oi? Tô dando muita sorte, cara. Bota a mão na frente da câmera aí. O bagulho tá louco, viu? Esse bicho cura a vida muito rápido, viu, cara? Não, mas em inglês já não cura a vida. Do jogo, velho. Não, eu sei, mas se parar em inglês... Uma luição melhor. Eu tô perto, tô aqui em... A porrada foi tão grande, Heavy, que a internet caiu. Tu é doido, né? Deu minha internet caiu. Mas já voltou. Eu acho. Participado, tá, né? Que é infinito o grupo? Tá infinito. Eu morri. Que é isso, cara? Lá tem que é 10. Ai, ai. Eu tô saudando te morder, né? Eita, não, tá não. Me morderam, cara. Tem alguém mordendo ali. Rapaz. Não, tá Leandro, não vem mais não, Leandro. Hã? Não vem mais? Não, pô, só tô ajudando com os gritos. Ah, beleza. Caramba, a vida toda. Tô doido, pô, sai daqui. Leandro, tá sem nada. Eu não tomei nenhuma dano donto. Os caras são pro player, pô. Ele tá agachado, não tá agachado. Tá agachado. Só não vale a pena morder. Para de morder, espera se ele levantou. Levantou. Não levantou. Só tá mexendo os pezinhos. Ele assim... Agachado, ele tomou menos dano, né? Muito menos. Ele praticamente nada. Nem toma dano, pô. A gente aqui... Vamos matar ele de fome, porra. Para de atacar pro pessoal com... Vamos ficar parando de atacar pro pessoal curar vida. Todo mundo senta aqui na frente dele. É, pô, vamos parar. Para de atacar pro pessoal curar vida. Aí uma hora ele vai levantar, vai achar que... Paramos. O negócio mata ele de raiva. Isso. Mas vai morrer de tétano, velho. Ataca o martelo, galera. Rapaz, tu fala de mim? Tu agora tu fala de mim ou a vida da Juju? Quem é que quer? Não, a vida da Juliana. Juliana é pequena. Juliana é pequena, não, porra. Eu sou. Não, a Juliana não, é a Pan. Pequena. Eu sou sub ainda. É o de rap, você juntou no grupo, cara. Já tá. Fazendo missão. Tá. Juliana não é pequena, não. Ela só é mal compreendida, mas não é pequena, não. Ai. É isso, gente. Oxi. Foi sem querer. Pisaram na Pan. Não, eu mordi sem querer. Ih, Pan, tu quer se livrar de alguém. Não, imagina. A
aproveitou só a pessoa ficar sem HP e foi morrer sem querer. Que isso, pô. O Rodrigo ainda tá comentando o ataque, velho. A gente só nem atacando. Não, mas vocês estão dando grito. Aumentando, tem que deitar, né? Tem que deitar, mas aí acontece. Como nós estamos brigando, aí ele recupera devagar, né? Vou tentar recuperar um pouco aqui. Deixa que eu não posso aí, juntar vocês e vou fazer um quest, beleza? Beleza, vamos lá. A gente tira o rapé e também cura, pô. Rebaixa. Eu acho que eu deitei e os caras bateram. Ei, já pode botar o grito da noite, hein? Que é grito da noite, pô, a gente não é lá tem não, cara. Meu Deus do céu, velho. É os pro play. Esquecendo, joga com esse bicho aqui, velho. Meu Jesus, joga... amado. Joga todo dia, velho. Mas não precisa aqui, pô. Grande diferença. Aí que vai estar em combate, não consegue recuperar. Enquanto tiver seu livro, e aí, Léo, não recupera a vida, entendeu? Até porque nós estamos em combate. Gente, não era pra esperar o bicho levantar aqui. É, mas já tá avançando. Para de atacar, seus periquitos. Um momento. Eu vou atirar a estamina dele, pulando por cima dele. É, bicho, né? Bora. Bora fazer a manobra de circo. Ó, James, eu quero essa fruta. Pula sem morder. Corre em círculo aqui, perto dele. Corre em círculo. Olha a minha vida. Ih, rapaz, vai dar um bug no cérebro do rapaz. Tá fechando? Porra. Ei, bicho, eu quero a salada de fruta. Eita porra, me fudi. Nossa senhora. É fúria, tu fez medicação de bicho aqui. Quem é que levou o ataque agora? Oi. Alguém foi pisado. O bicho vai ficar doidaço, mano. Eu já tô tonto. Eu quero a salada de fruta, tio, me do capricho. Meia, eu vi aí a sala de... Se pega, ia ficar ali mesmo. Até te afastou. Cuidado pra vocês não se pular e se bater um no outro aí. Eu pensei a mesma coisa, morrendo na bicho, mas... Como ajudar? Eita, lindo, tá lotado, velho, Eu acho que dá pra girar junto com ele. Ai, para, na vida baixa. Agora é engraçado, a gente deveria levar dano dele mesmo, né? Por causa dessa onda aí. Ai, matei. A pessoa deixou se matar. Eu acho que assim. Porque assim, eu acho que o cara. Eita, não eita, pega eita, mano. Tá sai, tolerante, tá meu Deus, tá Deus do céu. Para de atacar aí, pô. Caralho, ele é alto, tolerante. Matei, eu tipo dizer que a visão do calor do Superman machuca ele, velho. O tolerante agarrou na massa do bicho, velho. Para o ataque, porra. Calma aí, cara. Cessa fogo, cessa fogo. É tipo falar que a visão do calor do Superman. Sai do grupo não, desgraçado! Para, é, miséria, vocês não fazer para isso. De atacar o bicho, porra. Os cara... Vai, vai, parou, parou. Não, eu não gostei dessa visão dele, não. Não, mas assim, não, eu tô achando não, que não aumenta o dano não, pô, tá ninguém tá frente, atacando. Olha o Spin lá atrás. Voltou, pequeno. Rapaz, a gente tá fazendo o que a Apex nesse jogo não faz, vai ficar passando a nota. Apex evita e tá com um bode doido fazendo. Kulisset, os cara não escuta a cole foda. Mas tu gosta, gosta que tem mais ganador, cara. É pra dar mais dano RP a recuperar mais rápido. Implicar com Anodon. Mas com certeza. Aquele dia a gente de pique no lado, se esmou de Anodonto lá, tomamos porrada de cerato. Olha o Spino aqui atrás, hein? Cuidado. Anodonto, eu tendo a oportunidade de matar, eu tô matando, rapaz. Isso aí. Você já matou. Falou de pique, meu velho. Até fácil, até. Não tão fácil, eu podia morrer, igual um idiota. Mas não foi o Fury que eu andava aquela vez que a gente tava jogando quando você comia? Ei, minha gente, para de morder essa porra desse bicho aí, velho. Ô, Matheus. Quem é que tá mordendo? Quem é? Matheus! Não, uma coisa, pô. Mas por que não pode morder só, assim? Eu quero ver se na frente. É porque se tiver com o olhinho aí do engage aí não dá pra curar. Ah, não. E lá, desse jeito aí. Não, não cura. Puta que pariu, meu velho. Matheus de novo. Estou eu de novo. Carai. Caralho, Matheus, miséria. Toda vez que eu vou deitar, alguém morde o bicho, velho. Olha a minha vida, velho. Só... Ah, uma coisa importante. Vocês não podem ficar longe da que inferno. É, eu tô aqui encarando ele. Lá vai Mateus fazer moda. Alguém tira a coleira do Malco, bota no Mateus, velho, por favor. Pronto, adulto, cresci. É, Juliana, magia negra. É, você não para de atacar alguém. Alguém botou a coleira no Mateus, rapaz.
Não ataca não, pelo amor de Deus, já tô quase recuperando. É uma pena não poder entrar nesse combate com vocês, cara. Mas por que não pode? Ué, a gente chega aqui em queijo, pô. Ele entrou no grupo depois, pô. Ah, é entendi. Tudo ou nada. É tudo ou nada, lá vai, agora. Ê, calma aí, amigo. Calma, miséria. Leva todo. É agora! Vamos lá! Brincadeira, galera! Brincadeiras do Lorde Brian, pegadinha do Lorde! Eu falou que é muito igualzinho mesmo, cara. Isso aí é muito igual, velho. Isso aí é diferenciado. Vamos pra bagaceiro, tô nem aí, vamos. Não, pô, calma aí, velho. É pra ir ou não é? Não vai agora não, pô. Esse bicho tem fome e sede. Tá adulto, pelo menos, pô. Eu? Ah, eu não ligo pulando, tô vendo aqui, ó. Eu? Eu tô subindo. Levar uma rapada desse bicho. Nós estamos fazendo a magia nele pra ver. Oxe, ele já quebrou a perna dela, Edu. E ela não morreu? Morri, é porque foi de quebrar a perna, se levar uma da... Não, pô, é, pô, mas ele não foi atrás. Cadê o Viper? O Viper morreu? Manda grupo. Pá, o Viper não faz nada, o Viper é inútil, velho. Não pode, não pode. Tu mordeu alguma vez, velho? Mordi. Quem é esse doido aí? Oxi! Charlison. Tira do grupo! Aí. Tira do grupo essa porra aí, velho. Charlissauro? Caralho, Rian, manda grupo aí, ó. E Charlissauro é o nome bem? O rosa, mano. Vamos atacar, vamos dar o gritinho pra atacar, galera. Eu queria ver como é que tá. Vai atacar? Vamos dar o gritinho. Gritinho! Ok, acaba de seta. Bota pra lá na frente. É um três? Não vai adiantar vocês gritar agora. Não vai adiantar vocês atacar agora que vocês. O cara puta no rapaz igual um louco, ó. Esse bicho é morrer de fome, velho. Ele tá rodando no rapaz. Ah, o não tá atacando. Mas me diga o que você faria numa situação dessa, ô Juninho. Ele deve tá fumando. Um tanto de carcará do capeta. Não, o bicho só tá vendo aqui rodando, ó. Só tá aqui. Ele tá fumando. Ele tá me mordendo. Eita porra, vai apertar o muro. Eita, tomaram outro ali. Tem alguém vazando sangue, mano. Poxa, tu vem aí, cara. Você pulou bem na hora que ele bateu. Caralho, velho. Só daqui eu ia analisando tudo, ó. Eita vida, hein. Mas tá de longe pra atacar esse bicho aí, mano. O cara fica girando em volta dele, quando ele bateu, o cara morre na cabeça dele. Exato. Fica girando, fica girando. Ele vai bater, você vai e morre. Agachado desse jeito ele morre. Vamos falar ali com a galera que eu não posso atacar, gente. Não vou atacar não, hein. Dá até. Acabou a estamina dele. Oxe, amor, onde foi a clava dele, porra? Acabou a estamina? Quebrou o dente, mano. Acho que acabou, velho. Tá recuperando. Ele não consegue bater, não? Sério, pô. Tá guardando, ele tá guardando essa porra aí, velho. Vai soltar uma no ouvido. Cuidado, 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 cuidado. Agora vai, agora vai, agora vai. Solta aí, a gente vai. Calma, espera ele soltar. Vai, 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 vai. Meu Deus do céu, velho. Matar, velho. Caralho. Quase me mataram, velho. Quase me mataram, bicho! Deu cara aí! Eita porra, caralho! Ah, tô levando só dos periquitos, velho! Ah, Viper, então você tá aqui, né? Ah, aqui, ó! O Viper não tá inútil, não vim morder nenhuma vez! Acabou a estamina! Tomei uma soca! Velho, parou! Esse tomou hit, ué? Tomei, mas não deu hit, não! Vai TH, vai TH, fica aí, deixa só TH, pô, não vai muito na sua do senhor, né? Mano, tô de vida cheia. Vai sair, Tanya! Carregou a rabada. Carregou não, pô. Ele fez o barulho, pô. Cara, parece que ele tá rosando a impressão minha. Tá não, cara. Cara, até amanhã, cara. Muita defesa. A vida baixa não vai. Vocês vão morrer, mano. Eita, diabo. Eduardo me travou, velho. Eu? Caralho, foi o pé. Galera, cuida. Quem tem que correr, tu tava na frente. Pra não correr, que a gente já segurou demais aqui. Vamos deixar esse bicho aqui. Ó, o Espírito tá vindo, hein? Só avisando pra vocês aí. Oxi. Ele pode não atacar? Deixa pode, ele pode não. Pode não. Não. Acabou esse também, né? Acabou. Ele passar alguma coisa, essa porra. Grito. Ele tá se mexendo. Ele andou pro lado, cara. Sacolejo, deixa. Cuidado, galera, cuidado. Eu tô segurando que eu tô mexendo na metade, velho.
Eu mandaria pro lado. Ele andou. Ele andou pro lado, ele tá sem o agachamento. Andou não, pô, andou não. Dá pra morder ele. Mas tem que ser. Tem que ser pouco. Será que ele é esse Daniel Tasso? Ele que falou que tá com a vida dele. Essa skin aqui é do Necrode de Camigo lá. Ah. Ah, eu gravei um vídeo, pedi pra galera comprar usando meu link. É ele, foi tudo uma vez. É ele. Ué. Pode estar de vida cheia agora, mas quando a fome e a sede bater. É, tem 7 vidas, pessoal. Vai gritando, não vai gritando, deixa baixar não. Parece um tucano. Bora, quem tem vida morde. Ah, não acredito, minha internet caiu, velho. Caralho, minha internet tinha caído, velho. Agora voltou, que eu tô vendo, velho, os oprimidos aqui. Caralho, minha internet tinha caído, velho. Eu não posso brigar, TH, eu tô aqui vendo, então, velho. Olha o cara, velho. Olha o tucano aí, pô, igual o tucano aí, aí. Esse daqui? Aí. Esse daqui deve ser um que saiu do grupo e não voltou mais. Juliano? Galera, minha internet tinha caído, velho. Que isso, Leandro? Não, mas tá essa galera aqui em cima do morro. É, eu tô vendo, tá o pessoal no alto daquele cume ali, vem ó. Cá, pô, pra dar grito pro pessoal que tá brigando. É, velho, os caras, em vez de ajudar aqui, dar grito. E todo mundo fica girando, não precisa atacar não, ó. Eu tô só girando aqui também, ó. Tô bem ferrado. O Leandro só tá confundindo o inimigo, pô. Desmoralizando pois ele. Pois é, Toninho, é uma desgraça, velho. Olha caiu, só, eu pensei que tinha morrido. Não, mano, não. Ei, pessoal, isso aí. Não, agora eu vou matar esse Peppa sozinha, que ela tá ligado. Ela vai! Ela vai debaixo do Peppa, vai entrar pela cloaca dele, velho. Não tá mais dando a. Só eu. Eu percebi que o agachado não dá, cara. Nós estamos com sede e fome, né? E ele, será que ele não tá pior que a gente? Ele eu tô tá. Com sede. O grito, pessoal, o grito. Eu vou ficar só no grito agora. Alguém faz o que eu tava fazendo aí, tá em sede. Que bom que esse bicho não morde mais. Oi. Tá fodendo. Porra, Thiago. Se lascar, Torninho. Tá aqui demais, pô. Tudo arrebentado. Vai beber água aqui. Aproveitar pra me retirar. Essa aí é a visão do bicho, rapaz. Ó, tem um quit, você viu? Puta que pariu. Rapaz, tem gente saindo do grupo aí, eu não posso beber água por um instante, velho. Mas deu eles não estão atacando não, rapaz. Eu tô escutando o bicho aqui ainda perto. Não, agora segura. Deve ficar show. Será que esse cara não tá puto já, meu amigo? Esse bando de periquito batendo nele. A vida do Matheus. Matheus, não é hora de você atacar mais não, velho. Tem bicho na água? Você vai morrer pela milésima vez. Tem um bocado de micróbio aí, mas nada que possa me matar. Eita! Não, não está tendo nada. Ah, levantou. Puxa. Levantou. Vai. Fecha ele no muro, véi. Me bateram. Ele vai beber água. Se baterem nele, ele não pode se agachar, então aproveitem. Fecha ele no muro aí, véi. Ele quer beber água, ele tá desesperado, velho. Eita, cuidado, roda do Rebbe, sai, Rebbe! Quem tá com a vida cheia, ataca, velho. Só quem tá com a vida cheia. É água, meu amigo, tá com sede, viu? Ei, o Denonigo é um de Leonardo, hein, gente. Oi? O Denonigo lá, pode Leonardo. Mas ele não pode agachar bebendo água, não, pô. Esse daqui, tá. Tem um alemão atacando também, pô. É o Leonardo, baixou, né? Abaixou. O Leonardo, ele mandou no local, é Leonardo 008. Mas é alemão. Será que o Leonardo vai? Não sei. Acabou de ficar ainda bem na hora, velho. Alguém expulsa esse puto aí, velho. Alguém tá com fome? Vai acabar morrendo, velho. Vai morrer, véio. Cara. Alguém tá com fome? Eu tô com fome. Eu... Em quem? Em mim. Ah, uma tripinha aqui. Expulsa esse cara. Ele deve tá com... O bicho, aí, esse cara é desesperou pra vir mais pra perto da água, velho. Tá com sede, eu acho. Aqui, ó. Ah, não, Leonardo, não, velho. E vocês matarem esse anodonto aí, mano, na moral. Eu desinstalo o jogo. A gente vai matar. Fé da porra, Juninho.
Rebaxiset. Deixa o anto evora no a los autos. Porra, Dio. Lá vem! Porra, porra lá vem! Sai quem tá mal, sai. Abaixou. Ele quer beber água, quer beber água. Pô, tem saco na água, viu? Saco pra pegar ele. Pode, tem saco pode. Na água? Tem uns dois aí na água. Acabou de entrar ali. Não. Nem beber ele água. Quer beber água, ele quer beber água. Bate, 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 bate. Quer beber água. Ah, mas tá baixado. Ó o saco. Ó, oh, mexeu. Ataca, é hora, ataca. Ataca, ataca. Vem beber água. O saco pode interferir? Pode levar qualquer um de nós, inclusive, viu? O que ele tá bebendo água, pessoal. Ele tá bebendo água, vai lá. Tá, dá água aí, velho. Ele tá bebendo água. Vai beber água, bebeu água, vai. Vai, porra, ataca aí vocês. Não deixa ele beber água, não, velho. Boa. Cuidado, galera. Você não perde a marca. A porra de um saco preto aí dentro. Tem um bicho nadando aqui. Vai. Bebeu. Ele tá me ligando, velho. Esse é muito tanque. Esse é o bicho mais forte que tem aqui, não. Esse é brabo demais. Eita porra! Tolerante da sorte da desgraça. Isso na orelha do Switch, mano. Eu acho que agora ele só pede pro argentino, Leandro. Eu vou deitar aqui, porque, né? Passou na orelha do Switch, mano. Caraca, passou na orelha. Deu o gato zuniu. Eu tô me apena tudo, pô. Cadê o grito, pô? Tô gritando. Tô usando daqui de cima. São quantos? São quantos que ele acumula? 10. Gritei também. Mais quatro, mais ninguém quatro. Viu. Oxi, grita aí, rapaz. Só não pode atacar. Eu vem gritei, mais uma peça aqui da beira, pô. Ah, eu gritei, pegou 8 aqui, ó, em mim. Mas tem que pegar nos que estão lá embaixo, pô. Cuidado. Eita! Cuidado pra não cair na água, pessoal. Morreu o Eduardo. Puta que pariu, foi o Eduardo que morreu. Né? E agora, não, acabou, né? A batalha? Acabou. Acabou-se. Agora por 10 minutos. Feitou, na hora que eu passei, velho. É, tinha que ser o Eduardo, né? Tinha que ser o Fúrio pra morrer igual o idiota. É, mesmo o lago daquela frente que sucumbimos, hein? Mesmo lago que sucumbimos. Não tem jeito, não, ele sempre morre. Você gosta desse lago aqui, Fúrio. Você gosta desse lago aqui. Olha o lago. Pega ele.